Hoje estamos aqui no Rebaixados Elite Brasil e hoje, rapaziada, eu vou estar falando com vocês aí sobre um novo carro VIP que tá chegando aqui no jogo. Exatamente, agora é oficial, vai chegar um carro VIP aqui pro Rebaixados Elite Brasil. Como vocês sabem, vai sair uma nova atualização aqui pro Rebaixados Elite Brasil, onde vai vir aí uma zona rural, uma nova fazenda, sítio, ferro velho, mano, emissora, Dodge Ram 3500, mano, e entre muitas e muitas e muitas outras coisas novas mesmo. E é o seguinte, rapaziada, eu descobri que, mano, o carro VIP já foi escolhido e hoje eu vou estar falando com vocês se foi a Triblazer ou a Hilux e vou estar mostrando pra vocês aí a imagem que acabou vazando, né, rapaziada, da Hilux no menu do jogo. Então, mano, já vai deixando muito seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho da notificação pra você não perder nenhum vídeo aqui no canal, rapaziada. Eu posto 3 vídeos por dia, mano. Não se esqueça, rapaziada. Mano, deixe muito seu like. E é isso, rapaziada. Bora que bora, mano. Ó, já peguei aqui a Porsche, mano, que é um dos melhores carros aí, né, rapaziada? Pra eu estar gravando o vídeo, né? Comente aí, mano, qual é seu carro favorito aqui do jogo? Qual é o carro que você mais joga, né, rapaziada? Atualmente, os meus carros que eu tô mais jogando é a Saveiro Cross e o Honda Civic, né, rapaziada? Essa Porsche aqui, querendo ou não, ela é top, mas eu não ando tanto com ela, não é mesmo, rapaziada? Mas é o seguinte, mano, antes, bora ir procurando aqui, ó, rapaziada, ó, pelo mapa do jogo, né, mano, ó. Pode estar aqui, ó, em algum lugar do mapa do jogo, então bora procurar, mano, ó. Pra cá não tá, mano, a gente tem que procurar em todos os locais, né, rapaziada? Então já bora ativar aqui, ó, o nosso conversível, mano, muito, muito, muito top mesmo. Mano, abaixar os vidros aí. E agora sim, rapaziada, agora sim a gente tá naquele jeito, rapaziada. A gente tá naquele estilo pra procurar aí a Hilux, né, mano? Ó, já dei até um spoiler, rapaziada, a Hilux. Porém, rapaziada, até o final do vídeo eu vou mostrar pra vocês aí a imagem, né, rapaziada? Mas assiste o vídeo completo pra você entender tudo passo a passo, beleza, rapaziada? E se vai ser mesmo a Hilux ou então a Triblazer. Lembrando que esse carro VIP não vai sair nessa atualização agora, tá, rapaziada? Esse carro VIP vai sair somente na próxima, né, mano? Que creio eu que é em janeiro. Eita, pega, mano, essa janela aqui tá meio suspeita, hein, rapaziada? Olha isso aqui. Parece que eu encontrei uma janela que mano, sei lá, rapaziada. Olha essa janela aqui, rapaziada, mano, ó. Dá um liga, mano, ó. Olha isso aqui, rapaziada. Olha essa janela como é que é diferente, mano, ó. Todas essas janelas é diferente, mano. Olha isso aqui, parece que essa casa tá um fundo, hein. Ó, tá diferente, hein, rapaziada. E, rapaziada, é o seguinte, mano, vou estar explicando pra vocês. Nessa atualização que vai sair agora, esse mês ainda, antes do Natal, né, rapaziada? Essa semana, então, na próxima, vai vir aí uma nova zona rural, né, rapaziada? Vai vir aí também, né, mano, uma Dodge Ram, sítio, mano, emissora, pátio da PRF, ferro velho, chácara, rancho do seu Zé, mano, vai vir muita, muita coisa nova mesmo. E é o seguinte, rapaziada, o Seb fez uma votação, né, no Discord VIP dele, onde aí, rapaziada, a gente tinha que escolher aí, né, rapaziada, alguns carros que pra vir, né, pra votação. E os carros que ficaram na final foi a Hilux e a Triblazer. E aí a galera, mano, falou, né, que a Hilux foi a ganhadora. Como eu não lembro, a galera falou, né, e a Hilux foi a grande ganhadora aí, né, rapaziada, da votação. Então, mano, a Hilux vai chegar aí juntamente com a Dodge Ram. Na verdade, não, né, a Dodge Ram vai vir primeiro, logo depois vem a Hilux, né, rapaziada. Ou até mesmo a Hilux vem juntamente com a Dodge Ram, mano. Eu já tô perdido, rapaziada, eu não sei, mas podem ficar tranquilos que a Hilux vai vir sim, rapaziada. E é o seguinte, rapaziada, eu acabei descobrindo que tem uma imagem, né, rapaziada, onde acabou vazando que a Hilux tava no menu do jogo. Igual eu já fiz vários e vários vídeos aqui no canal mostrando aí, né, rapaziada, a Hilux, né. A Hilux não, outros carros, né, a não ser a Hilux. E aí hoje eu vou, mano, fazer o kit completo. Eu já vou mostrar logo a Hilux, né, rapaziada, ó, pra ficar como aquele kit completo, né, rapaziada. Eu já mostrei basicamente tudo aí, né, rapaziada. E aí sim, vamos que vamos, mano, que eu vou mostrar basicamente tudo.
Bom, rapaziada, então é o seguinte, mano, o editor vai fazer aquele mesmo esquema. Felipe, qual é o esquema, rapaziada? Eu vou estar contando até 3. No 3, o editor vai colocar a imagem pra vocês aí. Assim que ele colocar a imagem vai durar 10 segundos aí, né, rapaziada? E aí, essa imagem vai ficar 10 segundos. E aí, depois a gente vai comentar sobre essa imagem, rapaziada, beleza? Então, em 1, 2, 3, editor, coloca a imagem aí. Essa é a imagem aí, rapaziada, da Hilux no menu do jogo. E agora começa a contagem regressiva. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Prontinho, rapaziada, contagem regressiva finalizada. E sim, meus amigos, essa é a Hilux aí no menu do jogo. Exatamente, mano, já comente aí o que vocês acharam. Uma Hilux aí, rapaziada, branca, né, mano? Uma Hilux 2023. É o seguinte, lembrando, se for vir uma Hilux aqui pro jogo, vai vir uma 2023, tá, rapaziada? Essa aí, se eu não me engano, é 2020, 2019. Vai vir uma 2023, se eu não me engano, beleza, rapaziada? Eu lembro que até uma SW4, né, tava no meio aí daquela votação, rapaziada. E meu parceiro, mano, ó, essa Porsche 911 aqui tá toda quebrada, já bora dar um talento nela, rapaziada, porque jogar aqui, ó, com essa Porsche 911 quebrada não dá. Então vamos lá pra oficina. E é o seguinte, rapaziada, você tá ansioso pra essa nova atualização? Rapaziada, a atualização que vai vir a Dodge Ram, eu já tô ansioso e eu sei o que tá vindo. Imagina quando vim a da Hilux, rapaziada, que eu nem sei o que vai vir junto com a da Hilux, beleza, rapaziada? E pra quem tá ansioso, quando vai sair a nova atualização? A nova atualização ainda vai sair essa semana ou a semana que vem, né? Antes do Natal ela já tá disponível aqui no jogo, né? Porque tem que vir aí o sistema, né, rapaziada, o sistema natalino, né, rapaziada, tem que ter aí o sistema natalino aqui no jogo. Então antes do Natal ela já está aqui no jogo disponível, né, mesmo, rapaziada? Bora deixar aqui, ó, essa Porsche 911 pela ordem, né, rapaziada, do jeito que a gente gosta, né, mano, ó, bora deixar ela aqui, ó, naquele jeito, pintar as rodas aqui, pá, mano, tem que deixar a Porsche 911 do nosso jeito, rapaziada, do nosso gosto aí, né, rapaziada, pra ficar um carro assim, bem top mesmo, rapaziada. Bora acelerar esse carro aqui agora pra fazer esse test drive, mano, ó. Acelera, acabou o freio, rapaziada. E é o seguinte, mano, falta, mano, menos de 150 inscritos pra gente bater 30 mil, rapaziada. Então me ajude, mano, pra gente bater 30 mil ainda esse mês. Será que a gente consegue bater 30 mil essa semana, mano? Tomara, rapaziada. Se Deus quiser, a gente vai conseguir. Deus é maravilhoso, ele sempre prepara o melhor pra todos nós. E é isso, rapaziada, basicamente é isso. Acho que eu vou finalizar esse vídeo por aqui, né, rapaziada? Creio que já falei demais, né? Já falei aí sobre a nova Hilux, né, mano? Ou às vezes, mano, o CEP deve desviar aí essa informação e possa estar trazendo aí os dois carros, ou até mesmo um, ou até mesmo outro diferente, né, rapaziada? Mas é isso aí. Então, rapaziada, eu vou finalizando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou desse vídeo, já vai deixando muito like, se inscreve no canal e ativa o sininho da notificação pra você não perder nenhum vídeo aqui no canal, que eu posto 3 vídeos por dia, agora em especial, né, dezembrão. Lembrando que aí na descrição tá o nome do meu Instagram, já me segue lá, rapaziada, @FelipeKate. Também tá o link do Discord, mano, lá eu tô gravando com geral no Caos Rebaixados Online, ainda mais depois de sair a nova atualização. E é isso, rapaziada, vamos que vamos, só marcha e fui!